Oi, oi. Boa, boa tarde para todas, todas e todos. Sejam bem-vindas, bem-vindos, bem-vindos. Eu sou o Luciano Mendes, professor aqui da faculdade. E nós só estamos esperando chegar aqui os nossos convidados para a gente dar início. Eles estiveram aqui na parte da manhã, foram almoçar e devem estar retornando aqui. Então, logo eles cheguem, a gente dá início. Então, tá bom? tendo presente os nossos dois ilustríssimos convidados, vamos dar início então à nossa segunda mesa desse nosso seminário em homenagem ao professor Neidson Rodrigues. Eu já disse aqui um pouco antes, eu sou Luciano Mendes, sou professor aqui na faculdade, na área de história da educação e fiz parte da comissão organizadora com muita honra da comissão organizadora desse desse nosso seminário que tenta é focar as diversas facetas, ou algumas das facetas, nunca todas, né, é, do grande Neidson Rodrigues. E de manhã, na, além da abertura, nós fizemos uma discussão e ouvimos aqui a apresentação sobre o Neidson, gestor da educação, da educação pública. Falamos muito do Congresso Mineiro de Educação, da ação dele na AMPED, tivemos aqui a ocasião de ouvir várias colegas que com ele trabalhavam nessa sessão que faz parte também da programação do programa de pós-graduação em educação na quarta na pós eu já aproveito para agradecer a Camille e o programa de pós-graduação em educação tanto por possibilitar que esse seminário participe eh, da programação quanto também pelo apoio que tem dado eh, que deu à realização desse seminário aqui então obrigado ao PPGE e especificamente à professora Camille, que organiza a quarta a quarta na pós é, então nessa a, a posterior como é possível ver pela programação logo em seguida a essa sessão que vai focar a dimensão digamos de pesquisador e intelectual do professor Neidson Rodrigues nós teremos uma outra que foca é a dimensão, digamos, professoral e de orientador do Neidson, é, com também a presença aqui dos colegas é, Ana Galvão, professor Eliane Marta e leoncio que são nossos colegas aqui da faculdade, que vão falar dessa experiência com, é, com o Neidson. Para é, participar dessa nossa sessão, então, discutindo... A produção intelectual, ou a vida intelectual, o Nides como intelectual, nós temos a honra e o prazer de receber mais uma vez aqui na nossa casa dois grandes pesquisadores, eh, amigos do NIDES, são um companheiros de longa data e nossos sempre professores e colegas: o professor Carlos Roberto Jamil e Aplausos o professor Luiz Antônio Cunha, que cá retorna. Hoje, pela manhã, dizia a Andreia na apresentação dela, né, na abertura, é, que esses espaços de memória e esses tempos de memorizar de, são fundamentais, são necessários porque a memória não é espontânea. Lembrando Pierre Nohar, né, Andreia? E por isso é fundamental, muito importante. E quando nós pensamos nessa homenagem ao Neidson no vigésimo no ano é, do seu falecimento, é, era para não apenas reavivar a nossa memória, a celebração, como foi muito dito hoje aqui pela manhã, é, a necessidade de retomarmos os caminhos que nos trouxeram até aqui, para que é, possamos pensar para frente. É, e sempre que a gente fala, hoje de manhã eu começava com alguém aqui do lado, com a Mônica Yume. É, à medida que a gente vai falando dos outros, do outro, dos outros, é também falar de si, né? E é, ao pensar a minha participação aqui nessa mesa, que era de transferir a conversação, a, a palavra aqui entre os dois colegas, eu fiquei lembrando que em 83 antes, portanto, da minha entrada aqui como aluno de pedagogia, eu tive a ocasião de participar como representante da associação de bairro no bairro industrial é, dos debates do Congresso Mineiro de Educação na Escola Estadual Cláudio Pinheiro ali no coração da cidade industrial. Isso foi meados de 83, no momento em que o Congresso Mineiro de Educação se realizava nas escolas. Né? e isso reforça um pouco essa minha memória ao que foi dito aqui de manhã, né? como que o Congresso Mineiro ele movimentou as cidades, movimentou a escola, né? mobilizou as associações de bairro que é de onde eu vinha para discutir educação, pessoas que não necessariamente eram digamos profissionais da educação, mas que tinham é, interesse nessa discussão. Muitos anos depois, já que na Fai como colega do Neidson, eu pude assistir, participar de um curso que ele ofereceu, Glórias e Misérias da Razão, é, que foi um antes de ser livro, foi um curso de extensão que ele ofereceu, em que uma meia dúzia de alunos podíamos ouvi-lo falar longamente sobre Don Quixote, sobre a particular atenção que ele dava ao Don Quixote e ao Fausto como ícones fundamental para pensar. É, a modernidade. Né? Então, são ótimas lembranças que é, de um sujeito, de uma atuação que teve um cunho institucional também muito forte, como já foi dito aqui. É, nunca é demais lembrar que o Nedson foi o relator é, da reforma dos estatutos da UFMG. Né? Lembro que essa foi uma atuação fundamental dele. Ou seja, naquele momento em que o UFMG podia se renovar, e um dos grandes. Eu acho que frustrações dele nem né, é que o estatuto permitia renovar e a única que se renovou fortemente foi a Faculdade de Letras. Todo mundo reclamava dos departamentos, mas todo mundo, a não ser a Faculdade de Letras, continuou com os departamentos. E era uma atuação importante do Neidez na estruturação ou na reestruturação daquela universidade que havia nascido em 68 eh, aqui na UFMG antes. Por, antes da reforma universitária, mas que foi de certa forma institucionalizada pela reforma universitária de final de 68. Então, sem mais delongas dessa relação aí com eles, eu queria apresentar os nossos convidados que dispensam certamente para todas, para todos, para todos a apresentação, mas eu acho que falar do Curi e do Luiz Antônio aqui podia comportar, é, num certo sentido, os seus títulos acadêmicos. Ambos são professores titulares, doutores em educação, formados ali no final dos anos 70, com uma larga produção, uma larga trajetória em educação. Todos nós conhecemos, lemos sistematicamente desde há muito tempo. Mas podia também falar das suas posições, né? É, nós estamos aqui diante de dois ex representante da educação no Conselho Nacional de Educação, tanto Luiz quanto Cury Curi é um ex-presidente da CAPES, pesquisadores sênios do CNPq, é, ativos participantes da AMPED desde o seu primeiro momento e com trabalhos aí, enfim, todos nós que conhecemos história da universidade no Brasil jamais podemos dispensar a produção do Luiz Antônio Cunha sobre isso, a trilogia a famosa, trilogia é, e também quem pensa a constitucionalidade da educação no Brasil jamais pode poderá é, esquecer, olvidar da contribuição do Cury. Eu sempre falo, o Cury, nosso maior constitucionalista da educação brasileira, de longe uma referência para todas as áreas, e não apenas para a área de educação, para pensar a educação como um direito constitucional. Mas aqui é, também um terceiro modo de apresentá-los, e eu acho que é disso que eles vão nos brindar aqui, que são amigos do Neidson desde há muito tempo, né? Ontem conversa esses dias com o Curi, ontem com o Luiz Antônio, falando desse momento, digamos assim, fundador dessa amizade na PUC de São Paulo, na relação que eles estabeleceram lá e que se desdobrou depois na presença de, dos três aqui na Faculdade de Educação, no nosso programa de pós-graduação, naquele momento de virada, várias viradas no final dos anos 70 para os anos 80, entre eles a virada do nosso programa de pós-graduação em Educação. Então, é com muita alegria, com muita honra, com muito prazer que nós recebemos aqui hoje o Curi e o Luiz Antônio para nos falar sobre essa trajetória, sobre a produção, sobre a figura do Neidson Rodrigues como o grande intelectual que foi e que é e que continua a nos inspirar, né? a, mantendo a praxe e a tradição. Vou passar a primeira palavra para o professor Luiz Antônio Cunha, em seguida para o Curi e eh, Posteriormente, a gente pode, se tivermos tempo, podemos abrir para uma pequena conversa, um pequeno diálogo com vocês, a partir das falas dele. Luiz, a palavra é sua. Muito obrigado. É um prazer recebê-lo aqui de novo, mais uma vez. O Luciano esqueceu uma característica importante, ao me passar a palavra. Ele falou da praxe, alguém de fora, etc., mas esqueceu que eu sou o mais velho dessa mesa. Em um mês e meio eu completo 80 anos e isso não é um marco irre irrelevante, não? É? Obrigado. Eu não sei se ouço essas, pa essas palmas. Eu não. É. Eu não sei se ouço essas palmas como parabéns ou como pêsames. De todo modo, de todo modo, neste momento de evocação minha mente viaja para os anos 1970. 1970, quando o Brasil passava por momentos turbulentos, sopravam ventos ruins e ventos bons. Apesar da repressão policial-militar, a luta contra a ditadura avançava no campo político. Nas eleições legislativas de 1974, o partido de oposição recebeu a metade dos votos para a Câmara dos Deputados e mais do que isso para o Senado, expressão nítida do enfraquecimento da ditadura militar e seus apoiadores. Temendo o resultado pior e para retardar a queda da ditadura, o pacote dos decretos-leis de abril de 1977 baixado pelo general presidente Ernesto Geisel Mudou a Constituição, espichou a duração do próprio mandato, fundiu o, o Estado da Guanabara com o Estado do Rio de Janeiro e impôs senadores não eleitos pelo voto popular. Também reduziu o quórum para a votação de emendas constitucionais, expedientes que, uh, expediente que teve insuspeitada importância para além do que a ditadura pretendia. Apesar dessas medidas autoritárias, a linha dura queria mais e tentou um golpe liderado pelo ministro do Exército, Silvio Frota, que acabou destituído. Saiu atirando, acusou a presença de comunistas no serviço público, como que a denunciar a traição ao golpe desfechado em 1964. Nesta lista estava o nome de Hélio Pontes, professor da Faculdade de Educação da UFMG, que muitos de nós Hélio Pontes, que muitos de nós queríamos vê-lo na reitoria. Por causa disso, nosso desejo foi frustrado. Não, for, não foram apenas ruins os ventos que sopraram naquele ano de 1977. Aproveitando as brechas abertas pelas medidas jurídico-políticas autoritárias de Geisel no pacote de abril, Nelson Carneiro, na época senador pelo finado estado da Guanabara, representou o projeto de emenda constitucional que suprimia da Carta Magna. A indissolubilidade do vínculo matrimonial. O divórcio passaria a ser legal no país. O clero católico tentou reeditar manifestações de massa da época da primeira LDB, demonizando a emenda Carneiro, mas ela contou com apoio popular e parlamentar. De nada adiantaram as ameaças de excomunhão de parlamentares, nem mesmo a argumentação de alguns oposicionistas. Autênticos, de que mais importante era a luta contra o regime autoritário do que diziam ser uma digressão divorcista. A, ple, a pressão clerical católica sob o presidente da República, que havia funcionado por tanto tempo, foi inócua no luterano Geisel. O projeto do senador Nelson Carneiro venceu até com votos de parlamentares oposicionistas. O arcabouço jurídico do Estado brasileiro incorporou uma antiga demanda popular, resultado do processo de secularização da cultura: o amparo da lei para novo vínculo conjugal após a dissolução do anterior. Ou seja, o Congresso Nacional fez valer o princípio laico. De que a legislação é produto da soberania do povo, que não pode ser tutelada pelo clero de quaisquer religiões. Nesse episódio, secularização da cultura e laicidade do Estado convergiram como em poucos momentos da nossa história. Eu nem desconfiava que esses projetos viriam se tornar meu objeto principal de pesquisa duas décadas depois. Outro bom vento soprou nesse ano turbulento, quando ingressei no programa de doutoramento em educação da PUC de São Paulo. Encontrei lá colegas atuantes em diversos segmentos da educação brasileira. Foi quando conheci Nelson Rodrigues e Carlos Roberto Jamil Cury. Eles tinham antecedentes diferentes dos meus e eram autores de dissertações produzidas em quadros de referência teórico-metodológicos também diferentes. Eles proviam de estudos de filosofia no sentido estrito, e suas dissertações de mestrado mostravam isso. Neidson estudou a filosofia da linguagem com foco na linguística e Cure o entrechoque do pensamento de católicos e liberais na ideologia da educação brasileira na década de 1930. Quanto a mim, Vinha de uma sociologia política de base empírica, tentando entender a gênese e o desenvolvimento dos sistemas escolares. Essa diferença de proveniência e temática não impediu que desenvolvêssemos forte e duradoura sintonia na busca do futuro, expresso no binômio democracia e escola pública. Me faz lembrar bom, hoje é o dia de muitas evocações. O verso de Atahualpa e o punk, na milonga Los Hermanos, imortalizada na voz de Mercedes Sosa. E assim nos reconhecemos por el lejano Mirar. Mirávamos ao longe a escola pública impulsionadora da democracia e isso não era fácil. Naquela época circulava nos meios educacionais. Um algoritmo simplificador. Se o Estado era ditatorial e estava a serviço do capital, a escola que ele mantinha só podia fazer o mesmo. Como a escola pública difundia a cultura dominante, a cultura burguesa, e somente ela, não poderia ser diferente. Impunha-se uma escola que difundisse a cultura popular. Somente a educação popular sem vínculo com a secretarias de educação. Podia, poderia estar a serviço do povo. Portanto, fora a escola pública estatal, viva a educação popular. Nas eleições de 1982, os governos eleitos pelos partidos de oposição à ditadura corrigiram esse algoritmo simplista em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, em São Paulo, no Paraná e no Mato Grosso do Sul. De diferentes modos e com diferentes metas, desenvolveram políticas de fortalecimento da escola pública referida aos interesses populares. No governo Tancredo Neves e na gestão de Otávio Elísio Alves de Brito, Neilson Rodrigues foi o cérebro e a voz da reorientação mineira. Terminamos o doutorado e seguimos nossos caminhos. Neilson e Cury na UFMG, onde construíram carreiras acadêmicas sólidas e brilhantes. Eu segui no Rio de Janeiro, com alguma derivação geográfica e institucional. Nossos caminhos se cruzaram em muitos pontos, sempre na defesa da escola pública, ameaçada por tantos e poderosos interesses empresariais e ideológicos. Legitimados por mitos supervalorizadores do privado e depreciativos do público. Como a ditadura pregou durante 20 anos, e Michel Temer, junto com Jair Bolsonaro, sua mais grotesca e tardia expressão, repetiram por seis. E o efeito inercial promete durar. Neidson combinou várias dimensões da atividade teórico-prática, como a gestão política, na Prefeitura de Piracicaba e na Secretaria de Educação de Minas Gerais, a docência universitária, na Unimep e na UFMG, a direção acadêmica, na UNEP, na UFMG e na AMPED, e a reflexão filosófica e pedagógica, divulgada em artigos, livros e conferências proferidas Brasil afora amplitude abordada em suas particularidades por outros participantes deste evento. Já vimos na parte da manhã e certamente veremos na mesa que seguirá esta. Por tudo isso, minha fala tem por título Nelson Rodrigues, um intelectual engajado. Convenhamos, intelectual engajado é um pleonasmo. Educador engajado, idem. A teoria e a prática mostram que todo educador é engajado, seja movido pela construção do futuro, seja pelo freio às mudanças presentes, ou ainda pelo retorno ao passado, consciente disso ou não. Minha experiência mostra que, para muitos de nós, o ofício de educador precedeu o engajamento, pelo menos o engajamento consciente. Não foi assim com Neidson educação e engajamento consciente andaram simultâneos no tempo e convergentes no propósito. Ao invés de uma lente grande angular que captasse toda sua ampla atividade intelectual, optei por uma teleobjetiva na direção do livro Da Mistificação da Escola A Escola Necessária, publicado em 1987, quando ele já tinha deixado a Superintendência da Secretaria de Educação do Estado de Minas Gerais. E fechei o foco no tema Educação e Política, que me parece atualíssimo. Esse livro foi lançado no ano da instalação da Assembleia Nacional Constituinte, que tantas expectativas despertou. Na articulação entre educação e política, no âmbito da educação pública, o que mais preocupou Neilson foi o desvio para a esquerda. O que mais preocupou Neidson naquela época foi o desvio para a esquerda. Não para a direita. Nas, no crescente das lutas pela, pelas liberdades democráticas, quem poderia imaginar que o fascismo estava vivo e atuante, como no atentado, felizmente gorado, arquitetado pelos militares em abril de 1981, no Rio Centro, onde se reuniam milhares de pessoas para um show. Que, que o fascismo estava vivo e atuante, até mesmo dentro dos quartéis, como nação na terrorista de um tenente do Exército em 1986, que planejou explodir bombas para forçar aumento salarial? E que esse tenente, promovido a capitão ao passar para a reserva forçada, entraria na política e viraria presidente da República? Visto de hoje, parece estranho que houvesse desvio para a esquerda a ser criticado, pois havia e era importante nos meios educacionais. Nos projetos de reformulação curricular de vários estados, ocorreu o que eu chamei mais tarde de voluntarismo ideológico um termo inventado para designar a atitude generosa de pretender acabar com os males da sociedade no curto prazo de uma administração. Como nas propostas que imaginavam compensar os efeitos da alienação do trabalho e até mesmo a dissolver a ideologia dominante. Exemplos disso Neilson não precisava procurar longe, pois estavam presentes aqui mesmo em Minas Gerais, onde a proposta para o currículo do ensino de primeiro grau previa que se ensinasse aos alunos da quinta série o conceito marxiano de modo de produção algo difícil até mesmo para estudantes de cursos superiores, devido ao elevado nível de abstração e ao conhecimento prévio nada trivial requeridos para sua compreensão. Nelson reconhecia a procedência da crítica que animava tais propostas. E aqui eu vou citar: por rejeitar e submeter a educação política dos educandos a ideologia da segurança nacional, passando pela crítica à particular concepção do neutralismo que a educação escolar deveria manter face aos problemas políticos da sociedade brasileira. Fim da citação. Ele reconhecia que essa crítica foi importante por manter, mesmo nos anos mais fechados do regime autoritário, uma chama acesa. Em torno da importância da dissolução uh, da, da ideologia do, a, do ato educativo. Naquela época, estava generalizada entre os educadores a ideia de que a formação dos educandos para a, de, a cidadania deveria se dar, mais citação: pelo acréscimo de ações propriamente pedagógicas, mediante disciplinas e educadores e educador específico. Para o atendimento do objetivo, julga-se por aí, isso é o Neisson dizendo, julga-se por aí que devem ser introduzidos conteúdos de política, de filosofia, de sociologia, ou então politizar o ensino de história e geografia, indicando as, as atividades comemorativas e do centro cívico como meio mais adequado para a formação política do educando. Fim da citação. Ou seja,. Contra o enxerto da direita pretendia-se o enxerto da esquerda. Motivos para pensar espontaneamente assim não faltavam. No momento em que De escrevia aquelas linhas estava em vigor o decreto-lei da Junta Militar que em 1969 enxertou a educação moral e cívica em todos os níveis da educação pública e privada, inclusive no ensino superior onde assumiu a modalidade de estudos de problemas brasileiros. No contramão da ditadura, não foi fácil, tampouco raro, desviar essa disciplina obrigatória para tratar de temas relevantes para os alunos e seu contexto. Nunca será demais parabenizar os abnegados docentes que conseguiram, ou pelo menos tentaram Traduzir a moral e o civismo para outra linguagem, para outra perspectiva, às vezes correndo risco pessoal ou funcional. Em 1988, projeto de lei suprimindo a educação moral e cívica tramitava preguiçosamente na Câmara dos Deputados. E só foi transformado em lei e sancionada pelo presidente Itamar Franco cinco anos mais tarde. O decreto-lei da junta militar foi revogado, mas a saída era, contra, era conciliatória, pois o conteúdo permaneceu. A carga horária dessa disciplina e seu conteúdo deveriam se incorporar às outras áreas de ciências humanas e sociais, em todos os níveis, do fundamental ao superior. Foi contra os enxertos que Nelson incidiu a sua crítica contra os da direita nem precisava dizer porque seus leitores estavam todos de acordo quanto a isso o problema era os enxertos da esquerda vejamos como encaminhou a solução que preconizava ele não achava correto atribuir o processo de formação da consciência a uma atividade específica porque isso tendia a fragmentar e isolar o processo pedagógico a conscientização deveria ser tarefa de toda a educação escolar. Sua diretiva estava no subtítulo do livro, na forma de um lema curto e direto. A metodologia como uma política. A metodologia como uma política. Desde a publicação do texto de Neidson aqui comentável, aqui comentado, Muita água passou debaixo da ponte e inundou a escola pública, com uma enxurrada de interessados em fazer dela uma arena de disputa por poder político, por dinheiro e pelas consciências. O voluntarismo ideológico passou da esquerda para a direita. As igrejas católica e evangélicas, em cooperação, fizeram inserir na LDB, agora de 96, a qualificação do ensino religioso como parte integrante da formação do cidadão, e transpuseram seus missionários, mais ou menos dissimulados, para dentro dos quartos docentes e remunerados pelo poder público. E fizeram crer que a religião é fonte e fundamento essencial dos valores que a escola pública tem o dever de cultivar. Como se não existissem religiões diferentes das suas, e indivíduos não religiosos e até antirreligiosos. Como se não houvesse valores gerados pelo convívio humano e acordados politicamente como a liberdade de crença, inclusive de legítima crença não religiosa, e inclusive de legítima crença antirreligiosa. Os temerosos das mudanças culturais, supostamente ameaçadores da família, pretendem impedir que a escola trate de temas como sexo e gênero, que imaginam prover de interesses escusos de partidos políticos comunistas. Sem poder controlar os filhos e lhes impor suas regras, Atarantados pais imputam aos professores a responsabilidades por seus filhos terem ideias e comportamentos que não aprovam. E, mais grave que tudo, a tão temida ideologia de gênero, no que tem o apoio das igrejas cristãs e do combo patriarcalismo-fascismo. Para reverter o processo de secularização da cultura, inventaram um movimento escola sem partido, aliás partidário do que há de mais reacionário na sociedade, e não faltam projetos de leis que, além de proibirem professores de tratar de temas sensíveis, incitam os alunos a denunciarem seus mestres. As forças armadas, as polícias militares e os bombeiros militares procuram pôr em prática o que Olavo Bilac propôs na década de 1920, quando esgotada a inspiração poética, tornou-se propagandista da Liga da Defesa Nacional. Ele difundiu pelo país a ideia de que a caserna era um modelo para a escola na formação do cidadão soldado. Sim, ele inverteu o binômio do Benjamin Constant, que era o soldado cidadão. Essa concepção militarista da educação adubou uma árvore frondosa nas escolas de, das polícias militares, escolas das polícias militares, assunto de que Minas Gerais é pioneira e recordista nacional. Os galhos menores, os das escolas cívico-militares, parece que serão cortados no atual governo, mas salvam-se os troncos das escolas das PMs dos bombeiros e dos colégios do exército para enquadrar meninas e meninas no antigo lema quem pode quem manda pode quem eh, e obedece quem tem juízo manda quem pode obedece quem tem juízo que diria Nelson desse panorama se eu pudesse perguntaria diretamente a ele esperaria uma resposta Posso adiantar, com base em conversa que mantivemos pouco antes de sua partida, que ele recusaria a pretensão do ensino religioso assumir o papel de parte integrante da formação básica do cidadão. Antes de tudo, por uma questão lógica: uma disciplina facultativa. Não pode ser qualificada de integrante da formação da cidadania. Estariam condenados a uma formação incompleta ou defeituosa os que optarem por não frequentá-la como a Constituição permite? Fiel à sua primeira educação na tradição metodista, ele era contrário à presença do ensino religioso na escola pública. Na escola privada, sim, se fosse confessional. Neitzel se posicionou contra os dogmatismos, viessem de onde viessem. Na carta aos professores de ciências do primeiro grau, quando ainda era superintendente da Secretaria de Educação, ele apontou uma questão muito importante para ultrapassar o analfabetismo científico que ainda sobrevive e que nós vimos o tempo todo eh, ativado no tempo da pandemia e recentemente até. A ciência não deveria ser apresentado como um repertório de dogmas, disse ele, e aqui eu cito: É necessário que o conhecimento científico seja despido de qualquer aparência cabalística. O conhecimento científico não é o desvendamento de um mistério através de fórmulas mágicas, com as quais o homem possa ter uma relação Quase que religiosa com a realidade. Fim da citação. O que o professor deveria fazer era se esforçar para que as crianças aprendessem o modo, o modo de produzir o conhecimento científico. Diante dos temerosos de que as mudanças do mundo entrem na escola, ele se manifestou em vários textos sobre a necessidade de abrir as portas para o mundo e não de fechá-las como pretendem os defensores de uma educação doméstica e domesticadora, encerrar os filhos numa bolha isolante do mundo lá fora. Neisson era partidário do enfrentamento das contradições para se construir a democracia, ao qual a escola não pode ficar alheio. Nas suas palavras, cito de novo: A escola democrática é aquela que permite a manifestação das várias contradições que perpassam a escola e que na sua forma de organização permite o aprendizado a respeito da natureza dos conflitos e das contradições existentes na sociedade de hoje. Deve ser uma escola onde os professores trabalham de maneira organizada, onde os alunos, os pais e as comunidades possam ter a capacidade ou a possibilidade de apresentarem suas alternativas, críticas, observações e sugestões. Fim da citação. Estou certo de que ele estaria atento para o renascimento do fascismo em nosso país. Ele estaria atento para o renascimento do fascismo em nosso país, potencializado pela ação de mútuo reforço entre o governo federal derrotado e os estaduais vencedores em 2022. E os rebanhos de apoiadores. E para o efeito mais visível nas escolas, a violência moral e física sofrida por professores e alunos. Acredito que Neilson fosse favorável à educação pautada por valores morais na escola pública, mas não os de origem religiosa ou militarista, nem ministrado por professores específicos. Valores e docentes, sim mas os do próprio processo educativo. Se pudesse de novo, eu perguntaria ao Nelson sobre as diretrizes nacionais para a educação em direitos humanos aprovada em 2022 pelo Conselho Nacional de Educação. Até onde eu sei, passaram despercebida pelas instituições educacionais. Julgo que elas deram um importante passo para o pensamento educacional brasileiro. No rumo da democracia, por se fundamentarem nos princípios da dignidade humana, da igualdade de direitos, do reconhecimento e valorização das diferenças e das diversidades, da laicidade do Estado, da democracia na educação, da transversalidade, vivência, vivência e globalidade, e da sustentabilidade socioambiental. O objetivo é ambicioso, componente obrigatório nos cursos de formação inicial e continuada dos profissionais de educação. Como se fosse pouco, componente diferenciado ou transversal na formação de todos os profissionais de todas as áreas de conhecimento. Presumo que Neilson fizesse ressalvas a essas diretrizes, não por recusar os princípios de, em sua orientação democrática. Que ele aprovaria, mas pela ambição do objetivo e sua distinção dos, dema dos demais conteúdos. Penso que ele faria uma advertência para a tentação irresistível de se criar mais uma licenciatura para formar especialistas em direitos humanos, e mais um cargo na carreira do magistério em todos os níveis e modalidades. Como ele disse para a educação política na década de 1980, acredito que ele diria o mesmo para a educação em direitos humanos. Conteúdo diferenciado? Não. Mais um enxerto? Não. Conteúdo específico? Também não. Permear todo o processo educativo? Sim. Mais uma vez, ele insistiria na metodologia como política. E que não ficasse no discurso, mas fosse, sobretudo, prática, principalmente prática, da parte dos docentes, cujo exemplo no respeito às diversidades, à democracia, à laicidade, etc., vale mais do que mil palavras. É hora de encerrar. Depois de focalizar, pequeníssima parte dos escritos de Neidson Rodrigues. Transitei do passado rememorado para o presente contrastado, imaginando o que ele nos diria sobre uma questão estratégica do pensamento e da prática educacionais, como a política e os direitos humanos. A certeza com que ter, termino essas palavras é de podermos encontrar na sua obra e no que se escreveu e se, que se escreverá sobre ela. Assim como na lembrança dos privilegiados que, como eu, puderam conhecê-lo, um repertório de forte inspiração para nos ajudar a construir o futuro da escola pública e da democracia em nosso país. Muito obrigado. Antes de passar a palavra ao nosso outro convidado, Cury, eu gostaria de fazer um, uma, dar um aviso aos colegas que pediram da quarta na pós, que tá, vai circular em uma lista de presença, que deve ser assinada pelos alunos do mestrado e doutorado do PPGE. E queria agradecer mais uma vez a presença de todos, e especialmente, estou vendo aqui uma... Uma, carreira, uma fileira aqui, os nossos colegas eméritos, professor emérita e emérito, Lucila Paixão, Lucila Elcínio, Oder José dos Santos, nossos colegas, muito bom recebê-lo aqui, Eduardo Morschmer, e a nossa ex-diretora da faculdade, Samira Saidan, pró-reitora de adjunta de assuntos estudantis, Shirley, ótimo tê los aqui conosco mais uma vez. E passo, então, a palavra ao... Carlos Roberto já me para proferir a sua fala sobre o nosso homenageado. Muito boa tarde. Quer, quer pegar aqui? Só vai, né? Acho que agora vai. Bem, é, quero agradecer o convite feito pela organização desse evento para que eu estivesse aqui. E como bom pauleiro que eu sou, eu aprendi que em Minas a gente conta causo. E eu vou começar com causo, e que vai ter um pouco de acusação. Né? Nós éramos estudantes do doutorado da PUC São Paulo, segundo semestre de 1977. E lá estava. Miriam Ward, Fernando Almeida, Antônio Quixote, Bruno Pucci, Luiz Antônio Cunha, Osmar Fávero, não é? e a Betia Oliveira, sei lá quem eu estou esquecendo, Guilmar Namo Melo, que sentava do meu lado, <laughs> o Osmar Fávero e eu, lado. além do Paulo Nozella. É, conversa vai, conversa vem. A gente lia Gramsci em italiano, aprendemos a ler Gramsci, aprender a ler italiano e tal. E num dia lá que nós íamos almoçar numa num, tratoria italiana de um ex-anarquista, é, Luiz Antônio falou assim para mim e para o Neidson: "Vocês não querem ir para a Universidade Federal de Minas Gerais?" Eu falei, vai. A troco do quê? É? Bom, aí ele falou: não, eu tenho um colega lá, que é o coordenador do curso, o professor Oder José dos Santos, e está presente aqui. Oder, pouca gente te conhece, é? Ele está precisando reforçar o programa. Tem pouca gente no programa. A professora Glaura está no exterior, não sei quem e tal. É preciso reforçar o programa. Pois bem. Aí falei, mas Universidade Federal, isso é muita areia para o meu caminhão. Não, faz o seguinte: vamos acertar isso. Aí o, o Luiz Antônio articula-se com o order, e aí, na véspera de Corpus Christi, eu e o Neidson viemos para cá. Né? Fomos recebidos pela professora Leila Mafra e o almoço foi com o Oder. E aí visitamos o programa, a Elizabeth era secretária e tal, conhecemos. Bom, eu já. E aí eu falei: puxa vida. Aí conversei com o Neidson, falei: Ô oh, e então, na volta. Né? Ele falou, ó oh, cura, eu nunca recebi uma proposta tão decente quanto essa. Nós temos que pensar. Eu falei, ah, tá bom aí, então vamos pensar. Aí é? nós trocávamos telefonemas e tal, vamos, não vamos, o que, é que nós vamos deixar, o que, é que nós não vamos deixar. Não é? Aí falei, olha, nós vamos fazer o seguinte, vamos lá em julho e a gente passa mais alguns dias. E aí a gente vê se a gente vai aceitar ou não. Só que nesta ida não foi de avião, foi de Impala né? é, carro-leito da Impala, São Paulo, Belo Horizonte. E aí eu fui com minha esposa e o Neidson também. E na época ele era casado com a Maria Lúcia. E aí lá atrás virou uma chacrinha. E o Neitzon começou a falar: Ô oh, Cure, você se lembra de Abraão? Abraão deixou tudo, fez um salto e foi lá para a terra prometida. Eu acho que você precisa ir tentando fazer a cabeça da minha esposa. Olha, Mariazilda, isso aqui e tal, olha, vai ter isso, vai ter aquilo. Eu conversei com o Oder e não sei o quê. Nós conversamos com o Miguel. Bom, chegou no final da viagem, já de manhã em Belo Horizonte, eu falei: "Tá bom. Então, vamos lá." E aí a gente veio para cá. Tá? E nós nos tornamos amigos muito fraternos. Muito próximos. Almoços de domingo. Quando ele se mudou, Lá na rua Joinville, depois que ele morou no Planalto. Então, era realmente, né, Henrique? Era realmente uma viagem para você chegar lá. Mas então, os almoços de domingo se transformaram também em almoços em que nós discutimos as nossas coisas do programa e nós discutimos a política e tudo mais. E nós fomos nos conhecendo mutuamente. Não é? E fizemos um pacto. É, os dois, que quando nós viéssemos para cá definitivamente, duas coisas nós tínhamos que é, efetivar. A primeira coisa, nós tínhamos que nos adaptar e adequar ao novo ambiente. Nós tínhamos que conhecer melhor a, a faculdade. Né? É, e tudo mais, e nós tínhamos que nos adequar. Nós não poderíamos vir, não é, é numa postura assim, olha, nós sabemos, sabemos, sabemos nada disso, nós vamos nos adequar. Esse foi um pacto que nós fizemos. e o segundo pacto foi que nós cobraríamos mutuamente a defesa da tese do doutorado. e assim se fez. No dia 13 de outubro de 1979, de tarde, o Neidson defendeu a tese dele, e no dia 4 de outubro, de manhã, eu defendi a minha tese. Não é? E eu acho que nós tivemos um acolhimento, que eu preciso dizer agora, acho que eu nunca disse isso um acolhimento majestoso da parte do programa, a figura do professor Oder, do professor Miguel Arroio da Leila, é, da professora Magda não é? e de tantos outros, não é? E de colegas que estavam no mestrado, como é o caso da professora Eliane e Marta, não é? Da Alice que estava hoje aqui de manhã, foi um acolhimento majestoso. E nós tivemos um acolhimento muito fraterno da parte do departamento, dos departamentos, não é? E assim eu acredito que a gente é, praticamente é, nós nos tornamos verdadeiramente, é, é, como eu vou dizer, professores docentes da UFMG com muito orgulho, eu começo a minha fala com uma citação de Norberto Bobbio. Acredito firmemente em uma política da cultura, isto é, uma política dos intelectuais como tais, distinta da política ordinária, mas não, se, não creio que ela seja uma política fácil. Creio que esta citação de Bobbio. Expressa muito daquilo que foi a participação de Neitson como educador, filósofo e político. Dentre os princípios da educação nacional, elencados na Constituição da República Federativa do Brasil, de 1988, no capítulo de Educação, ao artigo 206, inciso 6, no qual se avulta a gestão democrática em escolas públicas. Esse princípio responde criticamente ao passado da ditadura militar de 64, que ensejou uma gestão autoritária no âmbito da educação. Esse tipo de gestão foi um dos pontos contestados pelo movimento de docentes e que tiveram uma atuação significativa no capítulo de educação durante os trabalhos da constituinte. Ao mesmo tempo, este movimento dialogou com experiências e práticas nos estados que buscavam novos caminhos para a gestão educacional. Esses caminhos mais propositivos tiveram como apoio a eleição direta de governadores em 1982, entre outros, governadores que se proclamaram democráticos e que propuseram avanços na educação, apontando-se, pois, Franco Montoro em São Paulo, Leonel Brizola no Rio de Janeiro, Zo José Richa no Paraná e Tancredo Neves em Minas Gerais. Tancredo uma vez eleito, constituiu um secretariado bastante progressista na área social e, para tanto, escolheu como secretário de educação o professor Otávio Alves de Brito, esposa de uma das eh, professoras da Faculdade de Educação, não é? E identificado com a causa democrática da educação escolar em Minas Gerais e que seria anos mais tarde na Constituinte um dos parlamentares mais importantes na redação do capítulo de Educação. Ao compor sua equipe, Alves de Brito chamou pessoas identificadas com essa causa, entre as quais o professor Neitson Rodrigues, da Faculdade de Educação da UFMG. Conhecido por suas publicações e presenças em eventos, por suas posições críticas em relação ao regime militar e suas políticas e, ao mesmo tempo, sequioso de novos caminhos para as novas políticas no âmbito da autonomia relativa dos Estados, Neitson Rodrigues será o protagonista da proposta mais significativa na área de educação e que seria fundamental para a inserção do princípio da gestão democrática na Constituição Federal. Esta foi a proposta do Congresso Mineiro de Educação. Portanto, gente, não dá para dissociar o princípio da gestão democrática do artigo 208, é, do artigo 206, fora de entender o que foi o Congresso Mineiro de Educação. Para muitos dos jovens que estão aqui, isso pode parecer um dado, mas isso não é um dado. Isso foi uma construção. E o Congresso Mineiro foi certamente uma das alavancas mais importantes para a inserção desse princípio no capítulo da educação. Neidson Rodrigues nasceu em 1942 na cidade de Tuiutaba, no Triângulo Mineiro. Em sua infância teve uma formação protestante, de corte metodista, e a Bíblia era um livro constante em sua casa. Foi seu primeiro livro ganho como presente. E aqui, ouvindo a, a fala dele e de outrem, vocês todos sabem que as igrejas protestantes, elas procuraram disseminar as escolas exatamente porque elas queriam que as, as pessoas se tornassem leitoras, e se tornassem escrituras. E, para isso, abriram escolas e incentivavam os seus uh, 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 aderentes a que lessem e frequentassem escolas. A nossa formação, ao contrário, uma formação contra -reformista, apesar dos valores da cultura oral, que precisa ser não só valorizada, mas vista como um ganho ela no caso ela vetou exatamente a abertura de escolas porque à época a Bíblia era apenas um privilégio daqueles que tinham as ordens sacras e esses então é que transmitiam os conhecimentos e essa dimensão Neidson vai trazer com, muito, com muita fundamentação, quando ele volta da Inglaterra. Mas isso eu vou assinalar mais tarde. Completou o curso ginasial em sua cidade natal, e durante esse curso a sua avó teve um papel muito importante. Mesmo sendo analfabeta, era admiradora das histórias bíblicas e, assim, exigia que o neto fizesse leitura todas as noites. Dos livros bíblicos. Em alguns momentos era necessário que o neto pesquisasse mais sobre história para uma melhor compreensão da sua avó. A leitura dos textos bíblicos desde a infância e adolescente fez com que ne despertasse nele a leitura e a história dos povos antigos. Não foram fáceis seus anos iniciais da escolaridade, sobretudo em matemática e ciências. Mas, quando era história antiga, ele tinha resultados excelentes. Mudado para Uberaba, para concluir o curso científico, não conseguiu entrar na faculdade de medicina. E, com dificuldades na área de exatas e sem recursos para fazer cursinho, não pôde obter, obviamente, um curso de medicina, que à época era um vestibular duríssimo. Em 63. Aos 21 anos, leu Nietzsche, assim falava Zarathustra e Neidson desenvolve o um interesse pela filosofia e entra em conflito com a natureza religiosa que o fez rever determinadas convicções que havia assumido, sempre na direção de uma formação intelectual mais ampla. Ao mesmo tempo, começa a participar de movimentos ligados a estudantes secundaristas. Inclusive com o objetivo de luta em favor das reformas de base do governo Goulart. A participação em movimentos políticos o levou à leitura de outros pensadores ligados a outras correntes e tendências, pensadores marxistas e não marxistas. Concorrendo ao vestibular da Faculdade de Filosofia, a Fefelete, da USP, em 67, foi aprovado. O vestibular da Filosofia era um dos mais difíceis e muito concorrido. Uma vez graduado, com o objetivo de tornar-se professor, ingressou no mestrado em Filosofia das Ciências e também eh, na Universidade de São Paulo, onde ele foi orientado por nada mais, nada menos do que por Marilena Shawi. A defesa da dissertação intitulada Saussure, uma revolução da linguística, se deu no ano de 75. Dessa dissertação resultou o seu primeiro livro, publicado como Ciência e Linguagem, uma introdução ao pensamento de Saussure, pela editora Achamé. Todo esse processo levou a profundas reflexões sobre a forma de avaliação das escolas. No vestibular ele foi avaliado pelo seu potencial e avaliando o progresso de que era capaz. Em 73 começou a trabalhar como professor no Instituto Educacional Piracicabano, na cidade de Piracicaba. Instituto esse mais tarde que se transformou na Universidade Metodista de Piracicaba, uma das mais importantes universidades privadas do país naquele momento no interior. Lá Neitson Rodrigues fundou e foi diretor da Faculdade de Comunicação. Ainda em Piracicaba, trabalhou como secretário municipal de coordenação da política da prefeitura durante os anos 76 e 78. Nesse período e conversamos muito sobre isso. Porque ele foi perseguido, ele levou uma surra da turma da extrema-direita, ele teve que fazer exame de corpo de delito por conta disso. Isso ele contava com muita mágoa, mas, ao mesmo tempo, ele dizia: Eu resisti a essa turma. Não é? E, é, a, e, nesse período, entre 76 e 78, ele fazendo o seu doutorado, como eu disse, na primeira turma. Filosofia da Educação da PUC São Paulo, cujos nomes aqui eu já declinei, não é? E nesse programa nós estudamos demais o pensamento de Gramsci a respeito do papel da sociedade civil e do Estado na configuração de um Estado de direito e de uma sociedade mais igualitária. Sua tese de doutorado, sob orientação do professor Saviani, intitulado Estado, educação e desenvolvimento econômico, se deu no ano de 79, resultando daí o seu segundo livro, pela Cortez, eh, na qual o autor apresenta uma nova direção para os seus estudos, buscando discutir as relações entre Estado e educação, com ênfase no ensino superior. Destaque-se que Neitson defendeu o seu doutorado no período em que o Brasil encontrava-se sob o regime militar. Nesse sentido, é, seus estudos foram direcionados para análise da constituição do Estado autoritário no Brasil e como a educação estava vinculada ao processo de legitimação desse Estado e à política econômica elaborada por eles é um trabalho muito bom é, quando ele propôs esse tipo de coisa é, como problema, ele foi conversar com o professor Paulo Singer, e o professor Paulo Singer falou para ele, não, educação e ditadura militar, vai estudar a educação moral e cívica. Ele falou, não, eu quero estudar algo que dê os fundamentos pelos quais a educação moral e cívica foi implantada pela junta militar. E assim ele vai estudar a questão do desenvolvimento econômico mostrando que é no aprofundamento do desenvolvimento econômico que se dá não é, o golpe de 64, e aí ele faz toda uma elaboração muito criativa e original daquele período. É, eu me lembro, é, os componentes da banca, você se lembra, Luiz Antônio, ah, um que foi um escritor muito... Bom metodista. Ele morreu. Ah, gente, agora eu me esqueci. Não, não. É, bom, era o, o Francisco Verfort. Era o. Depois vem o nome dele. É, em 78, convidado pelo programa de pós-graduação em educação da UFMG, a fim de se tornar professor colaborador, no momento em que o programa estava passando por um processo de reformulação. Trabalhou como co colaborador dos anos 78 e 79. E no mesmo dia, nós defendemos o nosso concurso público de títulos e provas. E nós acabamos empatados. E felizmente, o Neidson ganhou o primeiro lugar, porque ele era mais velho do que eu. Mas até nisso, nós acabamos juntos. Né? No mesmo dia. Né? É, e é, foi eu fiquei sabendo depois foi por conta da idade porque nós ac acabamos tendo as mesmas notas em tudo a reformulação do curso foi muito significativa para o corpo docente e discente visto como uma experiência singular e exitosa perante os outros programas nele Havia uma grande participação de estudantes aprovados na discussão coletiva de seus projetos e acompanhados por pelo menos um ano por um grupo de professores. Nesse ano, todos os estudantes discutiam todos os projetos de cada qual. Só depois é que passavam uma orientação a um professor-docente, orientador. Muitos dos estudantes aprovados vinham de uma prática social em movimentos sociais, de uma prática escolar, e queriam um processo mais aberto da discussão dos seus objetivos de pesquisa. Entre os pretendentes não é, esteve, por exemplo, o Felipe, irmão da professora Antônia, que foi diretora desta faculdade. Não é? Outro que pretendeu fez o concurso, mas depois embrenhou-se no sindicalismo eh, da educação, foi o professor Luiz Dulce, que veio a se tornar uma espécie de secretário particular do presidente Lula. Não é? É, dessa maneira, reunindo sua experiência pregressa na Igreja Metodista, no movimento secundarista e na sólida formação em filosofia na USP, na UNIMEP, e da sua experiência de gestor em Piracicaba, na articulação com os colegas do curso de doutorado e na rica experiência da pós-graduação inovadora, na docência, na orientação, na pesquisa, ele reuniu um cabedal robusto para enfrentar a convocação da Secretaria de Educação, para assumir o posto de superintendente da educação. Esse cabedal incluía, de um lado, a busca da democratização do Estado, no caso, pela mediação da educação escolar na escola pública, a urgência da participação da sociedade civil, no caso, a comunidade escolar, nesse processo. A gestão não mais poderia ser do tipo vertical ou clientelista, havia que se rever o papel do Estado e a gestão não podia prescindir da presença da comunidade escolar. Como articular esses dois polos dentro do Estado Mineiro ainda sob a ditadura, com a potência da sociedade civil, quais os limites possíveis dessa articulação? Nasceu então na equipe de Neidson. A proposta de um Congresso Mineiro de Educação. Sobre isso já há muita produção a esse respeito. Cujo processo se iniciaria nas escolas do Estado, em cada município, para debater os reais problemas da educação a partir da voz dos participantes. Eu, nessa época, tinha os dois filhos na escola pública e eu participei intensamente. Né, ao lado de outros pais e mães, desse, desse processo. E foi um processo realmente muito, como vou dizer, bastante volumoso e cheio de propostas que iam desde uma melhor iluminação das salas de aula até a reformulação curricular. Finalmente, o grande evento na capital do Estado, fecho participativo do Congresso com a presença dos delegados. Levadas as conclusões ao governador, houve muita resistência da parte de parlamentares que não aceitavam a eleição de diretor ou diretora da escola com base na Constituição de 67, que, é, como vocês sabem, é uma Constituição semi-outorgada. Mas não houve resistência quanto à Constituição de colegiados escolares com a participação de representantes de docentes, familiares, e estudantes do então segundo grau e membros da comunidade. Mesmo assim, a saída foi fazer do diretor ou diretora presidente do colegiado. No fundo, Neidson tinha como fundamento sua larga experiência na sociedade civil e no Estado, bafejada pela teoria gramsciana do Estado ampliado. Em que o Estado se torna uma síntese entre si e a sociedade civil, entre a imperatividade da norma e o consenso do cidadão. Para uma escola melhor pública, era preciso mais do que boas leis no ordenamento jurídico, mais do que políticas educacionais pertinentes, era preciso haver um consentimento do cidadão por meio da consulta e do diálogo. Nascem aí dois livros de Neitzsch, por uma nova escola e da mistificação da escola à escola necessária. Vencida essa experiência, que se tornou modelar para muitos similares no Brasil e que se fez presente na concepção do princípio da gestão democrática nas escolas públicas, esse momento de farta comunicação Necessitava de um momento de um recolhimento de solidão para recarregar as energias intelectuais para uma nova e mais avançada comunicação. Neitson Rodrigues, então, postula um pós-doutorado na Inglaterra junto à prestigiosa Universidade de Londres em 1989. Daí vai nascer o livro filosofia para os não filósofos. Neidson Rodrigues, com a experiência internacional, abastecido em seus estudos teóricos, volta ao FMG e tornou-se diretor da Fai entre 94 e 98, algo que ele já havia experimentado na Unimep, e traz consigo ao lado da democratização da escola pública o legado. De que ela deveria se casar então com a modernidade contemporânea. Democracia radical com modernidade progressista. Creio que o professor Luiz Antônio, nós não combinamos, mas é isto. Democracia radical com modernidade progressista. Não é? Eu me lembro, então. Por exemplo, que nós discutimos muito sobre a noção de modernidade, que é modernidade. Depois, professor Luciano vai escrever um livro sobre modernidade, modernização e moderno, não é? em que se discutem estas questões. O que é isso? É? E como casar? Esse foi o, o, vamos dizer assim, o último momento intelectual de Neidson e político. Como casar democracia com modernidade, como casar modernidade com democracia. É, essa, então, daí nasce Lições do Príncipe e outras lições publicadas em 1995. E logo, mais tarde, a, o elogio à educação em 1999. Posso dizer que Neidson foi um intelectual acadêmico seja em suas obras, seja em suas intervenções. Ao mesmo tempo, foi um educador militante no espaço público por sua atuação na secretaria. Nesses dois espaços conheceu interlocutores que deram oportunidade de suscitar debates, reflexões e polêmicas. Como intelectual, se pautou pela busca da verdade, considerada ela, a verdade, a busca da verdade em si própria, uma via revolucionária. Nesse sentido, método. Mas não fez desta busca um palco ou um palâmetro. Já como militante engajado na secretaria, sabia muito bem que lá, diferente do cotejo das ideias com uma com ou contra ideias. Campo resguardado da academia, teria que se defrontar com decisões que atingiriam a própria prática educacional. Mas não se prostrou ao poder, dado que tinha clara consciência da rotatividade dos governos. Assim foi a trajetória desse é, educador. Intelectual e engajado, momentos de recolhimento, momentos de solidão, próprio do filosofar, momentos de ação, momentos de comunicação, próprios do homem político. Neidson perdeu, perdeu, eu coloco entre aspas, entre nós, tanta reflexão culta e rigorosa, tanta escrita profunda e relevante, tanta ação compromissada com a qualidade da educação escolar pública que cumpre a nós mineiros e brasileiros, cidadãos, colegas, amigos e irmãos, encontrar neste legado os tesouros que ele encerra. Por aí, Neidson não se perdeu. Deixa ficar entre nós um exemplo de ação e reflexão que não cessará de irradiar sobre o conjunto da educação brasileira. Muito obrigado. Muito obrigado, Curi. Muito obrigado, Luiz, pelas belíssimas palavras e reflexões profundas e sensíveis sobre esse nosso homenageado, né, e que tanto nos inspira. A gente tem ainda um tempo, uns 20 minutos. E queria abrir, como na parte da manhã, tanto para aqueles e aquelas que quiserem fazer alguma manifestação, depoimento, enfim, falar. E, oh, livremente, ou se também, dadas as circunstâncias dessa mesa, os nossos dois colegas aqui quiserem fazer alguma indagação a eles, também pode ficar à vontade. Nós temos aqui um microfone, então que a gente pode passar aqui, então, quem quiser, fique à vontade. É isso. Fica, convivência depois de quantos? 40, 40 anos dá nisso, né? Nem precisa. É igual, igual jogador de futebol, né? Já é no olho, assim, só é, troca, né? de... Alguém? Alguém? Léo. Léo. Será que a gente poderia solicitar ao técnico dessa seleção que buscou reforços. Ah. Para que o programa pudesse chegar onde está? Oder José dos Santos. Uma palavrinha, Oder. Eu tinha fugido de falar sobre o Neidson. <laughs> Realmente, ele. Para mim, foi um irmão. Que eu não tive. Dessa forma, eu fugi mas vocês estão me impondo. É, eu acho difícil, na minha posição, falar do Neidson. Eu participei da banca de doutorado dele, Curi. não sei se você se lembra, é, e o Paulo Freire também. E nas discussões... O Paulo Freire ficou impressionado com o Neidson. Então, eu gostaria apenas de dar este testemunho. Não é eu que impressionei com o Neidson, é o Paulo Freire que ficou impressionado com o Neidson e, na defesa de tese dele, o louvou de uma maneira sensacional. É, é isso. O Neidson era fora de série. Muito obrigado, Oder, por estar aqui e por, enfim, apesar de relutante, nos conceder essas palavras. Andréia, é, na verdade, só enquanto o povo vai tomando coragem, né, a gente vai falando. Bom, primeiro, muito obrigado pelas duas falas, né? Quando a gente estava desenhando o evento, né, e escolhendo as pessoas, e era tanta gente, e a gente sabia que ia ser uma mesa brilhante, então muito obrigada. É, também queria agradecer a presença de todos os professores. Ver essa casa cheia é, é bom, né? é, é muito bom. Muito obrigada pela presença de todo mundo aqui. É, eu, estando lá. Né? Ah, só ia comentar: não deixem de ver a nossa exposição organizada pelo SEDOC. Assinem o livro, porque é muito importante assinar o livro. E lá no. Lá na exposição está a primeira, a revista número um né, da presença pedagógica, que foi, era uma das, o Neidson era um dos editores, onde tem a, a, a entrevista que ele faz com Paulo Freire. Vale a pena olhar lá e também sobre as coisas sobre o Congresso Mineiro e tantas coisas é, legais que estão lá, vale a pena ver eu queria fazer um comentário muito breve eu acho que quando a gente também estava desenhando o evento e a gente logo pensou nessas três facetas né é, claro que a gente sabia que era muito difícil isolá-las né? é, porque essas coisas não se isolam é, embora na universidade hoje a gente seja muito convidado o tempo todo a pensar nessas facetas de forma de, né? de forma fragmentada? Né? quem é professor, né, não faz pesquisa, quem tá fazendo pesquisa não quer dar aula, quem tá na gestão, né, tem que se afastar das coisas, né? É muito comum a gente fragmentar essas três facetas. Eu acho que quando a gente se debruçou na, no, no, na, na pesquisa para pensar o Nelson, para pensar a exposição, era impressionante como a gente via que essas coisas se misturavam. Então, ouvindo a mesa hoje cedo, ouvindo vocês, né, como que essa essa faceta da gestão ela é absolutamente atravessada né, pelo intelectual que ele foi pelas ideias que ele tinha pelos valores que ele defendia né? então acho que isso é e eu acho que vai ficar até mais claro daqui a pouco na mesa dele também como professor e orientador né? então queria só fazer esse comentário né, de como que a gente precisa né, retomar essas coisas retomar a, a trajetória desses sujeitos né, para que a gente hoje, né, na condução da universidade, não faça essa fragmentação né, tão perversa. Né, porque eu acho que é, é perverso isso que a gente faz muitas vezes. Né? Só um comentário. Alguém? O João. Ele falou da modernidade aí, dos cursos, né, João? João, que é o nosso grande estudioso desse tema. João Waldir, professor de Sociologia e da Educação. É, lembrar que, em 1996, a UFMG criou a primeira comissão para estudar uma coisa da qual a gente começava a ter notícia, educação à distância. E eu, como jovem professor, que era à época, continuo sendo jovem, mas vai lá, né? 40, 30 Não, é isso, anos é. atrás, fiz parte dessa comissão, e o Neidson era presidente dela, e me lembro que a gente fazia alguns exercícios que hoje parecem não fazer. Como é que, é? Como é que a gente começava a discutir essas coisas que parecem tão banais? Mas a gente começou a se lembrar quais eram as experiências que já haviam existido nisso que, aquela época, começava a ser chamada educação à distância. Então, eu fui lembrar, por exemplo, que quando eu era criança pequena na roça, a gente ouvia coisas do Instituto Universal Brasileiro. Né? Me lembro de um técnico eletrônico que havia na minha cidade e que o pessoal tinha dúvida se confiava lhe mandar um rádio para consertar porque o curso que ele havia feito tinha sido por correspondência então foi lembrando dessas experiências e como é que tinha existido até então uma coisa que eram cursos à distância que para mim é um marco do que que era a educação à distância naquela época o que passou a ser a educação à distância de lá para cá. Foi por essa via que a universidade criou a Cátedra da Unesco para a Educação à Distância, que a credenciou, inclusive, para ofertar a educação à distância, nós temos né, vários cursos ofertados, que, a despeito de todos os problemas que a educação à distância tem, né, não temos dúvida de que foi uma experiência muito rica que nos permitiu, por exemplo... A exatos 20 anos ofereceram Veredas, que foi aquele curso que qualificou 15 mil professoras por uma oferta no Estado de Minas Gerais, né? e que foi de uma riqueza extraordinária. E também, 40 anos, 1983, 2023, quando eu saí da minha querida Turmalina e vim para cá, seis, seis meses depois eu voltei lá e não se falava de outra coisa em todos os lugares onde a gente ia, de uma coisa que o lema era educação. Então, antes de entrar na universidade, eu já tinha notícia de um tipo de atividade pedagógica que ele havia então trabalhado muito para difundir e disseminar. Enfim, depois eu vim a ser aluno dele, foi uma experiência extraordinária. Tenho guardado até hoje meu trabalho que fiz para ele, ele me devolveu a letra dele, se quiserem, posso mandar lá pro tá lá. Obrigado, João. Pensei que você ia falar da letra dele é. também, que já foi objeto de hoje várias, de manhã já falamos. várias né? aproximações. Você decifrava, <laughs> decifrava curiosas letras, né? Difícil. Mas alguém? Eu decifrava, sabe por quê? Andreia, porque é, naquela nosso pacto, vamos fazer a tese de doutorado, é, ele lia os meus capítulos e corrigia a letra dele, e eu lia os capítulos dele, e eu corrigia. É, então, aos poucos, eu fui me <laughs> é, familiarizando com o jeitão dele escrever, entendeu? E, então, com isso, a gente ficava é, no bom sentido, disputando. Né? Quantos capítulos você fez? Quantos você fez? quanto você já adiantou? ó oh, nós temos que fazer o exame de qualificação, hein? isso, aquilo. Então, isso levou que a gente se familiarizasse um com o outro é, na escrita, além de outras coisas. Dizem por aí que, que parte da genialidade é essa coisa de ter escrita muito ruim, assim, né? É, acho que nem todo mundo estava aqui pela manhã. Né? Nós falávamos do, dos garranchos. Né? É, a gente recebeu é, alguns livros da biblioteca do professor Neidson. Em que ele estudava e lia, e todos eles têm os escritos e as anotações, e algumas são absolutamente impossíveis de entender, e outras a gente ficava tentando decifrar. Mas eu, como aqui tem muito aluno de pós-graduação, eu vou contar. Tem, tem várias teses em que ele foi banca, e, obviamente, a gente foi ler o que, que ele escrevia na hora da banca, né? e várias eram assim: escrita sofrível, escrita sofrível. Então a gente estava contando esse caso de manhã. É né, rindo assim, da da maneira como ele né, escrevia nas teses e tal. Então, foi por isso que a gente estava falando. Visão. Eu convivi com o Neidson, particularmente, é, num período em que eu fui representante da faculdade da congregação no Conselho Universitário, e o Neidson era o diretor da faculdade. Então, eu queria só dar um depoimento, porque o Neitz era brilhante como membro do Conselho Universitário. Né? Ele, ele dominava aquele Conselho Universitário e é, e virava, muitas vezes, o Conselho Universitário em, em situações extremamente difíceis. Né? Então, eu, é, a partir disso aí, eu passei a admirar muito o Neitz, né? porque é uma capacidade, uma liderança é, política muito significativa. Então, é só isso. Obrigado, Eduardo. É, mais alguém então é, a gente tem uma mesa agora em seguida que é uma outra outras facetas do professor Neidson que era que enfim como professor orientador é, o Neidson para quem viu hoje enfim convidar os colegas então para passarem na, na exposição verem o vídeo o, hoje a gente a gente produziu um vídeo e no final do vídeo é, na edição né que está o Neidson chama a atenção assim da responsabilidade, né? Ou seja, da responsabilidade daquilo que foi feito, não não é possível escusar-se dessa responsabilidade. E algo que eu acho que é super importante os colegas trouxeram também é essa ideia de como que, enfim, aquilo que o Neidson discutia, tem repercussão muito além da, da própria presença dele. Né? Eu chamava a atenção também na questão da própria UFMG, o estatuto, né? o regimento, a reestruturação da universidade, né, Eduardo. O papel dele como é, enfim, redator e, e todo o trabalho que ele faz de costura da nova da, da nova UFMG, que é o que se pretendia na virada do milênio, né? com, com a, no reitorado do César. É, e também na, na própria criação hoje de manhã a gente falava na, e foi falado aqui de novo a presença pedagógica e como que a presença pedagógica reverbera em muitas outras possibilidades é, nesse nesse século de construir revistas que façam aquilo que a presença pedagógica pretendeu fazer né, que era aproximar a universidade da produção dos professores das professoras é, da educação básica como uma como um, um princípio fundamental né da ação das universidades a presença pedagógica cumpriu esse papel acho que hoje outras revistas têm tentado nessa mesma trilha inspirado inclusive na presença pedagógica e naqueles que trabalharam Eu lembro da importância na Graça Paulino na estruturação da revista brasileira de educação básica né Graça esteve com a gente em muitas reuniões para dar o formato que a gente construiu as possibilidades para uma nova revista que fosse aquela inspirada na, na presença pedagógica que eles haviam pensado. Então, eu passo a palavra, então, de novo para o Luiz, e, e depois procure para suas considerações finais, suas falas finais, e convido a permanecer aqui para a nossa próxima sessão. A minha palavra final é que é a que eu deveria ter feito ao início é o agradecimento não é pelo convite amável gentil não é, e para mim oportuníssimo de participar deste evento não é que para mim é muito importante no plano intelectual e até muito mais no plano emocional eu passei a manhã emocionado e continuo, não é e pelo jeito vai vou continuar mais algum tempo mas eu creio que é muito importante estou uh, uh, ganhando um conhecimento adicionado não é sobre a trajetória do nosso amigo, nosso correligionário, nosso colega, e portanto, uh, uh, porque eu tenho que dizer que além que esse agradecimento é mais do que um protocolo formal, é alguma coisa assim de muito muito sincero, né, de manifestação de fim de simpatia com os colegas organizadores e com os participantes também e especial com o nosso coordenador não é? e com o meu contraparte, é, né? Carlos Roberto Jamil Couri. <laughs> Luiz, tenho a certeza que, que a alegria e o agradecimento é todos nós, você que esteve aqui sempre, né? é, desde final dos anos 70, também fazendo essa ponte e participando do programa como colaborador, e inúmeras vezes aqui em bancas e recentemente sempre presente nas discussões que a gente sempre te convida e você nos responde prontamente. É uma alegria ouvi-lo de novo, mais uma vez. Passa o Cury. Bem, é, eu quero dizer que, sobretudo para os estudantes que estão aqui presentes, do mestrado, do doutorado, ou, quiçá, da graduação, é muito importante não perder um pouco da memória né, dessa, da, produ, da, da produção da pós-graduação aqui na FAI. E, certamente, esse evento que coloca o Neidson né, é, no foco das atenções, ele é justamente um núcleo muito importante. Para que eh, os ganhos que esta, este programa tem e teve, não é? ele tem uma produção, ele tem uma história construída. Não é? e, e, portanto, eh, um pouco do que vocês vivem hoje, um pouco do que vocês eh, elaboram hoje, tem um pouco dessa construção. É, de que o Neidson foi um grande participante e estar aqui é, eu diria a mesma coisa que o Roder, o Neidson era um irmão. Não é? Nós nos tratávamos assim de uma forma absolutamente fraterna o, o, o tempo todo, não é? E trocávamos ideias e tudo mais, não é? Então hoje é um dia de muita emoção para mim porque o Neidson era um colega, não é? de de copo, era um de cozinha, de laboratório, de escritura, de muita coisa, não é? E que eu acho que esta homenagem ela é absolutamente pertinente e honra a Fai. Sem dúvida, curie a, a sua presença aqui também. Nos honra e honra a, a memória e a presença do Leidson com a gente. Eu sei que, que, que é sempre da Fai, não tem jeito, né? É, e é uma alegria tê-lo aqui de novo com a gente. Então, muito boa tarde a todos, a todos, a todos. E ao mesmo tempo que eu dou boa tarde, eu gostaria de dar as boas vindas de novo, que permaneçam aqui com a gente para que a gente possa fazer a sessão seguinte aqui com essa belíssima discussão, com a presença eh, impagáveis da Ana Galvão, eh, da Eliane Marta e do Leôncio. Faltou o Miguelito. Eu vou ao banheiro fazer xixi. Ah, é, que você né? você também? Tá é, também. Tá, tá Foi ótimo, gente. Só que eu gente, não tenho urgência. Eu, urgente, né? eu vi que vocês escreveram, ah, a gente é. vai querer esses textinhos aí para a gente é, fazer é.